gente tá aqui pra mostrar a minha slime. Tira. Deixa eu ver essa. Gente, essa daqui é o nome de abacaxi. E essa azul que ela tá mexendo, eu vou dar o nome de blueberry. Olha, Endureceu. ele me deu a metade. Endureceu um pouco. Ai, gente, eu tô muito É essa mesmo. Eu tô mexendo com... Metade, ela tá certinho, né? Não tem como mexer com uma mão só. Deixa eu ver se colocou um pouco de mais. Tava com ele essa daí. O bom desses olhos não... O que eu... Não, pera, sério. Miguel, não faz isso. Alguém segura isso. Pera, não tá dando certo aqui, gente, com o Miguel. Larga isso aí, larga. Vê, que vai. Eu quero cima de slime. Gente, tem essa... Vamos fazer, Miguel. Essa azul. Segura esse slime roxo. Miguel, para. Vai misturar. Como vai misturar? Vai misturar a minha. Vem pra cá. Senta aqui desse lado. Eu não mostro minha cara no meu canal. Vai que alguém... Vai que alguém me dá um soco. Alguém te julga. Ah, ninguém nunca me julgou na vida. Sim, já. A minha vida tá muito boa. Eu sofri bullying, né? Eu sou. Ele é uma coisinha. Tu sabe? Gente, caiu aqui o telefone. Aquele. Teve um dia que o Alex é um menino chato pra caramba. Eu não É. Pro dois E o slime no meu. Jael, que era, já tá desde o quarto ano. Eu sei. Que bico do dois slime. Eles dois. Eu entrei lá na sala, aí vieram lá, eles falaram, o Alex falou que eu taquei a porta na cara dele. Aí ele veio lá e me deu um soco na barriga. Gente, desculpa. Aí eu fui Cai. lá, chamei a professora. Eu fui lá, chorei, tá com esse chorão. E lá a professora chegou, perguntou o que houve, aí eu falei. Ela levou todo mundo pra direção, falou com os responsáveis dele. não. Tomar um soco é ruim. Ai, Gabriela. Não, cara. Mas já sofreu um bullying capaz de te dar um soco ou algo assim? Um pouco, mas... Baixa. Cuidado para não derreterem e se juntarem. Senta aqui. Olha, mistura. Oi. Oi, tio Wanda. O que você quer aqui? Você chamar a vovó Maristeia pra mim. Eita, mano. Você vai lá em cima chamar ela pra mim. Ô, vó, Aristeia. Embaixo. Fala direito, sério. Eu vou falar direito. Não posso falar esquerda. Você chama a vovó Aristeia pra mim. Peraí. Ó, não quero mais papo com a vovó não, deixa, né? Por quê? O quê? Tá. O quê, show? Sério? Ó, tá aí. Aqui. Gabriel, chama a mano que eu vou botar no nome. Isso aqui parece ser um pouco bolha. Gente, esse é o nome de abacaxi, então eu vou botar Mas aqui. você botou espuma pra tentar. Ué. Eu sei. Minha mãe viajou. Então, não tem como entender, mas essa daqui é abacaxi. Não vou passar não. O nome dessa é blueberry. Uma gordinha. Vamos brincar mais uma. Essa daqui é uva. Miguel, você tá gastando. E essa daqui é açaí. Chega de trabalhador, sai daqui. E essa daqui é azul, gente. Sabe o que que é? É... Qual o nome? Algodão doce, aqueles azuis.
decide, né? Qual você quer? Bota lá nos comentários qual você mais gostaria. Açaí, que é... Calma, deixa eu falar. Essa ou a outra? Açaí. Aqui, uva. Aqui é Tô indo pra onde? algodão doce, azul. Aqui é blueberry e aqui é o nome abacaxi. Então, você decide lá nos comentários. Então, beijinhos com gosto de amor. Tchau, pessoinha.